sabe como é. Vamos orgulhar Hacking. Strauss para o Weaver. Tô tendo dificuldade em estabelecer comunicação com a minha unidade de coleta na sua área. A minha equipe já está a caminho, Dr. Strauss. Zumbi MEA. Aqui ele virou pó. Essa pegou bem na moleira. Alguém vai ser explodido. Huh.
morto-vivo neutralizado. Máximo de munição. Parece que a gente jogou tarde. Equipe de ataque, vamos terminar de coletar o Ethereum. Coletores por perto. Vamos retirar as cargas de Ethereum antes de colocar no foguete. Tenha cuidado. A minha equipe falhou nesse aspecto. Tem que se mover com vigor, equipe de ataque. O Ethereum começa a degradar no momento em que é removido. Game over pra você. Operadores abatidos. Repetindo, todos os operadores abatidos.